Cuidado, você não tá levando carga, não. Fique com Deus aí, motorista. Falou! E aí, motorista, beleza? Ô motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. Vai descer, motorista.
Cê é doido, tio. E aí, motorista, beleza? Ei, motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Para o motorista. Ei, motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Olá, motorista. Tá transportando a mãe não, hein? Bom final aí. Oh.
Olá, motorista. Ô motorista, poxa, mas atenção, né, cara? E aí, motorista, suave? Cuidado, você não tá levando carga não, hein?